com grande satisfação que eu aproveito esse momento para agradecer a Ultragás pela parceria com a Prefeitura Municipal da nossa cidade. Muito obrigado a todos vocês e que essa parceria se consolide e de preferência que ainda este ano a gente possa atender um pouco mais a população da cidade de São Luís e do estado do Maranhão. Muito obrigado. Fazendo cultura através do cinema para os alunos do nosso bairro. Nós agradecemos todo esse trabalho que vem sendo feito aqui, que está sendo feito aqui para a nossa comunidade. Obrigado. E hoje eu estou aqui com meu neto, gostei, estou adorando, vim em todas as sessões que deu para mim vir. Eu amei, fiquei apaixonada pelo cinema. Valeu, Ultragás!